Olha, fantasminha. Ih, não peguei o Tá nitro. fantasma. Tô com a minha touca colorida agora, a nova. Nova. Desculpe. Ai, eu rodei como assim, cara? Logo no Como início, assim, Guto. cara? Guto falou de um jeitinho. Nada, tô fazendo a curva, ele roda. O cara me passando. Ô, louco, bicho. Ô, louco. Ô, louco, só bicho. Vamos, só vamos, que só vamos. Que alegria. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ah, tem. Eita, pega o cara, girou ali. Nossa, esse foguinho rasteiro aqui. Que medo. Foguinho. Foguinho. Olha o Marvillous passando. Que cara é esse, Marvillous? É o X80, né? Não, todo de fogo, mano. Sério? Agora eu passei o cara, mano. Esse modo fantasma é muito bugado. Caraca. Ué. Peguei. Peguei. Ah, mas eu tive... Eu me joguei pra pegar. Eu também, eu fiz a mesma coisa. Jogar, não? Não precisava jogar não, Marvillous? Não. Nossa, a gente foi trouxa. Eu tava no ar, mano. Que... Não, era só ir reto, Guto. E eu acabei de fazer merda também. Yeah, eu fiquei em último. Ai, vou ir restaurar pra perder a posição. Certinho. Agora eu tô aqui certo? Com quem? Não, com o Gigi. Não, ai, velho, que burrice. Boa, zoeira. Ai, também, cara, que burrice, mano. É só encaixar. Bora, encaixar. bora. Pra encaixar que vai, né, Marvillous? Não, eu não sabia que tinha que subir. Vai, você conseguiu? Consegui também não, Zé. Hã? Não rodei não. Eu estava aqui ali no aro de ferro. Beleza. Ah, tá girando aqui, velho. Você era o verdinho? Pera aí. Ah, eu consegui, só que eu não alcancei até lá, velho. Vai, eu consegui. Completei. Merda. É, foi que nem eu, Guima, na primeira. Ah, que merda. Que nem aquela hora, Guima. Fiz o bagulho e saí. Você é, passou, eu tô... Marvillous. Ele passou mesmo. Ele passou. Olha lá, filho da mãe. Amém, amém, consegui. Obrigada, Jesus Cristo. Nossa, esse servado aí tá embrasado, hein? Tá arrombado. Vai, Guima, gira ele. Ah, não tem... Cara, que merda. Tô nessa parte até agora, velho. Ah, girei. Caraca, quanto desse céu. Tem que entrar retinho, pro carro bem no meio, velho. Bora! Nossa, tem um pior ainda, Guto, aqui na frente, Guto. Eu tô aqui até agora. Quase caí. Segura, pai. Sei nem pra onde é pra ir aqui. Nossa, boa. Quase bati. Mano, eu pareço uma... Nossa, eu pouso muito, cara, na moral. Nossa, por mano, pouco, velho. Isso aqui. Você vai errar, Marvillous. A gente vai passar ele. Ele tá aqui comigo. Fora do show. Só que ele tá em primeiro, eu tô em quinta, né? Enfim. Ah, ele errou, ele errou, ele errou. Ah, errou para. Não fala isso. Errou no tubo. Na verdade, ele tá bugado. Mas ele errou. Ih, cara. Acho que esse carro não tá dando certo aqui. Será, Gu? Ah, beleza. Com certeza, mano. O carro tá rodando. Errou, Marvillous. Ó, oh, o Servada tá ali, ó. Ai, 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 ai. Galera. Ó, ele tá saindo. Marvillous rodou. Eita, pega! Rodou de novo, Marvillous. É hora agora. Vai, ai, se o cara errar, acho que uma vez a gente consegue, Marvillous. Você tá aqui junto comigo praticamente. Droga. Ah, não, mano. Não vou sair disso aqui, não, mano. Relaxa, Guto. Calma. Tenta estabilizar o carro, Guto. Já fiz tudo aqui, freiei mais um pouco pra acelerar o carro, roda. Tenta fazer uma macumbinha aí, cacete. É o jeito. Vamos ver se eu consigo não, de primeira. Beleza, agora não travou aqui. Gira ele no modo fantasma, você é legal. Gira ele. Caraca. Ah, Jesusinho. Caraca. Subi vai, aqui. Vai. Se o cara errar uma curva, sei lá, resetar, acho que eu... Não, não passo ele mais não, ele tá esperando no final. Ele vai terminar agora. E agora eu consegui. Caraca. Nossa. Eu cometi suicídio. Ah, mano. Ih, eu tinha pegado pra usar de mão atrás, velho. Cara, um salve aí pro Servada, o Vitinho, o Gialves e o Gui GTA. Gui GTA, tô ligado que ele é criador, só não lembro qual é o link dele lá no Social Club. Deixa eu ver. Tá vindo você e o Vitinho, né, Marvillous? Vocês estão na última volta. Pode terminar, termina aí, Servada. É Servada, né? Não Servada. Servada. Termina, mano!
Mano, alguém vai roubar a posição dele aqui, ó. Tô nem vendo, não vou terminar não. Olha, você não vai vir, caralho, milagre. Vrum! Nossa, vai tomar NC, Guto. Pô, claro, certeza. Ah, não. Ai, meu. Nossa, Zé entrou em primeiro, caraca. Vocês estão em que volta? Tá aqui. Caraca, essas curvas é de crítica. Não, ele é retardatário, Marvilhas. O que aconteceu? Não, peraí. Ei, tô outro right. Ai, já entrei totalmente errado. Vou falar pra ele terminar. Por quê? O que aconteceu? Tem um cara vindo. Ah, é, sou cara, eu, mas tem um eu tenho mais uma volta, então a gente queria não terminar com vocês. Tô triste. Aí ele vai terminar. Beleza. Tem mais uma volta ainda, né? Tem mais uma. Bora, bora, bora. Que eu ainda não terminei meu vídeo. Tem eu. Ah, mano. Vai, carrinho. Só os fracassados gravando agora. Na moral. Pelo amor. Agora eu vou fazer de primeira esse award aqui, só por... Eu também. Quero boa, nada, saber, não vou fazer de primeira, não. Bora, Guto. Bora. Pega aqui o award. Eu aprendi que agora tem que reduzir a velocidade, ó. É o que eu aprendi, ó. Aí, ó, tá vendo? Deu certo. Ah, moleque. Tô aqui. Não, você já tinha falado isso. Ai. Caraca, eu não peguei a saída turbo, mano. Aê, só vamos. Falou, Brasil. Olha o Guto aqui. Carro reto. Pô, Guto, não conseguiu, Guto. E aí, Guto. Guto, então eu posso terminar. Pode. Pera aí, tô terminando. Não, já tá, já tá. Já tá contando NC, Guto. Já tá contando NC, Guto. Ah, agora eu vou terminar a corrida. Nossa, se pá, eu não vou levar NC, hein? Se pá, eu não vou levar NC, hein? Se pá, eu não vou levar. Nossa, não! Não! 2, 1, 0. Conseguiu ou não? Ah, só porque eu tinha conseguido. Consegui, mano, no último minuto, velho. Nossa, como eu sou cagada, nossa, mano. Que sorte. Pelo eu amor não, de que, Deus. Né? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado a todo mundo que viu o vídeo até aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse último minuto aí eu quase não consegui terminar a corrida. Que eu tô viajando, vou estar postando esse vídeo programado, então vou estar viajando, enfim. É, muito obrigado a todo mundo. Se inscreve aí no canal, o canal de todo mundo participou vai estar aqui embaixo. É nóis, valeu e fui.